lutadores precisam treinar bastante. Você bate todo dia? Aí é complicado. Acho que faz parte mais do esporte, às vezes tem que aprender mais é suportar do que às vezes até poder golpear. Então você tem que estar mais preparado para poder suportar um combate duro. Mas o adversário dá abertura. Você mete a mão. Olha, se ele estiver na distância e ele vacilar, a gente tem que ir para cima. Existem competidores desonestos. O seu meio é muito sujo? Olha, isso não é novidade para ninguém, né? Acho que em todo trabalho, em toda profissão, tem os imundos, né? Com certeza tem. Se o oponente dá as costas, Vossa Senhoria parte para a montada? Mas se eles der as costas, a gente pega as costas. A montada era já em outra situação. Atletas de nível internacional viajam bastante. Você chegou há pouco de fora? Faz um tempo que eu cheguei mas graças a Deus eu tô aqui na minha terra. Integrar uma equipe de vale tudo não é brinquedo. Para entrar na sua, tem que ser durão. Olha, tem que estar disposto. Acho que tem que estar disposto. Ser um atleta tem que estar disposto. No ringue é importante controlar o nervosismo. Logo antes de entrar, você fica calminho? Não. A gente vai entrar no combate, você tem que estar em estado de alerta. Você tem que estar literalmente ligado. Mas o consumo de produtos orgânicos favorece o atleta saudável. Após um treinamento, que tal um belo chá de minhápica? Esse eu deixo pra você. Esse eu tô fora. Vitor Belfort, nos exercícios de musculação, há o supino reto e o supino inclinado. Quanto você aguenta no reto? Esse aí também eu tô fora. Esse aí eu deixo pra vocês aqui. Honestamente agora, se a vitamina de frutas é uma opção nutricional assaz apetecível, Vossa Senhoria bate uma com uma mão pra galera? Eu acho que cada um tem que fazer a sua. Uma salva de palmas para Vitor Belfort, totalmente excelente na bola na fogueira.